É, meus amigos, a vida não tá fácil do Goiás, não, viu? É crise pesada. A torcida organizada já lançou um vídeo exigindo público zero para o jogo de hoje contra o Havaí. E é um confronto direto. O Goiás ainda tem chances, possibilidade de brigar pelo acesso. Com o Wagner Mancini vai? Eu tenho convicção que não. Mas tem a possibilidade de matemática. Se tu vence, vai a 36, tem um jogo a menos, pode encostar na galera. Só que é público zero. A crise lá tá pesada. Se vocês entrarem agora na, nas publicações do Goiás no Instagram, é vários comentando, são várias pessoas comentando o seguinte: sócio cancelado, sócio cancelado, não vou, não vamos, é público zero. Tá todo mundo comentando isso. Até o próprio GE publicou a matéria que é sócio cancelado, sócio cancelado, sócio cancelado. Várias pessoas estão comentando é, que vão cancelar o sócio do Goiás, do sócio do, do Goiás, né e tal, e que não vão para o jogo. E a torcida organizada falou que não tem que ir, ninguém se sair para até rolar confusão depois do jogo. O clima lá tá pesado. Só que, para piorar, meus amigos, nada que não possa piorar. Um tela aqui para vocês a notícia sobre Matheus Gonçalves, um ex-jogador do esporte e ex-jogador do Vitória também. Que jogou no Vitória essa temporada, a temporada passada também. Ó, Goiás irá rescindir contrato de atacante Matheus Gonçalves devido a problemas internos. Olha aí os problemas internos. Teve um torcedor. Que entrou em contato com o Matheus Gonçalves no Instagram e comentou o seguinte: Eu acreditei em você, pastor, pastor entre aspas, né? Aí depois ele complementa: Falso pastor, manchando o nome dos pastores, mentiu pra ir numa festa? Aí ele: Boa noite, irmão, tudo bem? Não poste fake news, por favor. Aí o cara complementa: Aquilo lá é o quê? Você com a mão pra cima, deixa eu adivinhar: É irmão gêmeo? Será? Rapaziada, só pra passar todo o contexto da informação aqui para vocês: É o seguinte. O Goiás vai afastar o jogador e vai procurar meios jurídicos para recidir por justa causa. O que é que aconteceu, basicamente? Matheus Gonçalves alegou uma virose antes da partida contra o Botafogo de São Paulo, que o Goiás acabou de perder por 1 a 0 Um time sem alma, sem brilho, sem tática, sem tesão, sem nada. Eu falei isso aqui e Mancini, minutos depois, falou em coletiva a mesma coisa que eu falei. É, ele não viajou com o grupo para Ribeirão Preto. Contudo, após a derrota do Esmeraldino, numa foto que supostamente seria do atleta em Pirenópolis. Saíram na internet e causaram a indignação da torcida do Goiás, que foi justamente é, o Matheus Gonçalves numa possível festa. Rapaziada, além dele, dele, Matheus Gonçalves, tem outros envolvidos também. A crise está grande no Goiás, a panelinha tá rolando solta. Eu não vou aqui ficar expondo o nome de jogadores, mas a gente sabe que tem alguns jogadores no Goiás aí, com passagem em outros clubes recentes que também já teve. Confusão por problemas internos, né? Problemas internos, entre aspas, bem entre aspas. Então, assim, a situação não tá fácil, não. É crise pesada lá. E hoje é público zero lá em Serrinha, que vai ter justamente o confronto de Goiás contra o Havaí. Bom, tá aí, velho. Eu até achei que poderia ser uma contratação interessante para o Goiás ali para acompanhar ali com o Matheus Gonçalves, mas mais uma vez tá saindo por problemas internos. A mesma coisa que aconteceu quando ele saiu do Vitória. Por problemas ali que rolaram internamente, ele teve que sair. Problemas internos, né? Outra coisa, Matheus Gonçalves publicou ontem no Instagram, publicando mais uma vez uma, um salmo ali, né? algo bíblico, enfim, citando o nome de Deus, não sei o quê, é, e falando que, meu Deus, sempre caio nos mesmos pecados, Você, isso é sempre minha tentação. É, era uma passagem bíblica lá, tá, gente? Só que ele já excluiu a postagem do Instagram. Foi nos stories ele já excluiu aí nas últimas horas. Então, se você entrar agora no perfil dele, você nem vai achar. Então, assim, é... Matheus Gonçalves, vou mais uma confusão. Nem vou me alongar muito sobre esse caso aí, não. Já tá claro para todo mundo, né? Crise e panelinha rolando lá no Goiás. E mansinho de treinador? É o pacote geral para um time que quer se afundar cada vez mais na Série B. E agora, público zero. Vamos ver qual é ser a reação do time no jogo de hoje. Por falar em jogo de hoje. Vamos passar aqui a repercussão do que vai rolar hoje na Série B, todo o calendário da rodada, e também falar um pouquinho mais sobre a polêmica das camisas da Ombro, tá? Antes disso, recadão do Montenegro Cargas para vocês, é a melhor transportadora que tá. Tendo. Esse vídeo é um oferecimento de Montenegro Cargas, há 10 anos transportando compromisso. com Matriz Pernambucana atende com coletas e entregas fracionadas suas unidades do Rio de Janeiro, Guarulhos e Feira de Santana, na Bahia. Com a Montenegro Cargas, sua entrega é garantida no prazo e no preço justo para todo o Brasil. Faça sua cotação no site www.montenegrocargas.com.br É o seguinte, vamos trazer aqui agora o calendário da Série B. Hoje vai rolar Novo Horizontino e Botafogo de São Paulo às 19 horas, e É um jogo que interessa a todos que brigam pelo, pelo acesso, por acesso para a Série A. Depois, nove e meia da noite, Goiás e Havaí. Esse jogo também interessa, obviamente, para muita gente que briga ali. Fora do G4, caso de Goiás e Havaí. Eu quero ver também o comportamento de jogadores, a arquibancada, como é que vai estar com esse público zero. E também vai rolar Ponte Preto e Tituana. Esse jogo aqui não interessa muito para gente. No caso, para mim, que para o esporte. né? Amanhã, sábado, 5 horas da tarde, Vila Nova e Brusque. são um parentes, né? Não vai passar nenhum desses dois jogos, nem, no Brasil, nem do Goiás e Havaí, na Gold e na TV Brasil. Aí amanhã tem Vila Nova e Brusque, na Band e na Gold também. Então dá para acompanhar tranquilamente. Jogo que interessa demais a briga pelo acesso. O quarto colocado hoje é o Vila. Parece do Guarani. E vai ter aqui o Mirassol e o Amazonas. Também outro jogo muito importante. Aí amanhã tem justamente cinco times que brigam para subir fortemente. No Bololô também nos jogos. Quatro na verdade, tá? Santos e América Mineiro. É um confronto direto. Apesar do América estar um pouquinho distante do Santos na tabela. É um confronto direto. É, o América briga para subir. Começou bem com o Lisca. Aí venceu de 3 a 0 do Guarani. Vai ter Coeritiba e Operário. Quatro horas da tarde, Coritiba está mais abaixo, com Jorginho não vai subir. E tem Ceará e Chapecoense e Esporte e CRB, os dois jogos aqui na mesma hora. Para concluir mais uma rodada da Série B, a 26ª rodada. Já já a gente entra na contagem regressiva. Toda essa análise dessa rodada aqui, eu fiz no canal Reserva, em live. É, vou deixar o link aqui no card também, para quem não acompanhou é, o vídeo no canal Reserva. Eu vou deixar também aqui fixado nos comentários o vídeo que a gente publicou Ontem, sobre todo essa, o palpite dessa rodada 26 da Série B, vamos acompanhar esses jogos hoje. E mais tarde, aí a gente traz as análises geral do que aconteceu. E a gente torce, óbvio, aqui né, para o empate entre Goiás e Havaí. E o novo não perdeu, se possível, do Botafogo de São Paulo. Esse é o resultado. Essa é a combinação de resultados ideais aí para o esporte. Bom, régua passada nisso. E a lógica, óbvio, né, que o esporte perca a posição. A lógica, ou não, né, na verdade, se o Havaí empatar, vai a 38. Não passa o esporte. Se o Avaí vencer, vai a 40, passa o esporte. Se o Goiás vencer, vai a 36, não passa o esporte. Então, o esporte pode perder posição hoje, durante a noite, dependendo desse jogo aí. E o novo isso não pode criar uma gordura muito grande, para todo mundo, não só para o esporte, para todos os times que brigam para subir. Bom, isso aí a gente se alonga um pouquinho mais, mais tarde mesmo. Agora, meus amigos, vamos trazer aqui um trechinho lá do canal Debate Raiz. Vou deixar o link aqui fixado nos comentários na descrição do vídeo também, falando um pouquinho sobre essa questão das camisas da ONU. Vamos lá. Que colocaram o logo da Ombro na gola das camisas. Meu Deus, é o fim da Várzea. Tá bem Vai, a cara do Grêmio hoje. Ridico. Só pra quem não tá situado, o Grêmio lançou uma terceira camisa hoje, tá? E aí a Ombro lançou camisa toda, to, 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 camisas todas iguais, muito parecidas com, com parte do símbolo da Ombro, que é um V. Aí o Grêmio. Lançou... E foi mesmo. Deixa eu. Peraí, só trazer o contexto aqui. As camisas elas são quase que iguais, os modelos são iguais, na verdade. que muda são as cores, porque óbvio. Você não vai meter um verde na camisa do esporte, que não faz sentido. Você não vai meter um azul na camisa do esporte, mas é preto e vermelho é do esporte, é ali vermelho e preto no caso. E a da Chapecoense é verde e branco. Atlético Paranaense está dourado. Véio. A camisa do Atlético Paranaense ficou muito feia, velho. Muito feia. mesmo, A do Santos horrorosa, horrível, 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 horrível. Meu Deus do céu. E a do Grêmio eu até que gostei um pouco mais. A do Grêmio e a do Fluminense em comparação às outras eu achei que ficou até um pouco melhor. Enfim. E aí vamos lá, né? A galera fez a comparação com os Power Rangers. <laughs> Meu irmão, é inacreditável, pô. Isso aí tá bem claro que é uma jogada de marketing da Umbro, sei lá, para dronizar as camisas. A lógica é essa, mas eu acho uma lógica muito ruim pro consumidor. Assim, pô, as camisas são todas iguais, a maioria são feias mesmo, a maioria. Eu acho que é muito questão pessoal de gosto, né? Tem gente que gosta da camisa com tal detalhe, tem outra pessoa que não gosta. Eu sei que isso varia de pessoa para pessoa. Mas a, a, as melhores daí, velho, com boa vontade é do Fluminense e a do Grêmio e é da Chape, um pouco mais o resto, eu não gostei muito. Inclusive a do Sport eu não gostei muito não, tá, gente? Tá. Vamos agora complementar aqui o que eles falaram. O sou lá dizendo assim, não, essa camisa é em homenagem ao ah, Olímpico. Ao Estádio Olímpico e ao Everaldo. Que <laughs> assim? hein? Não, homenagem ao Everaldo. O Everaldo que estaria fazendo o quê? É homenagem ao Everaldo. É, 70 anos, é, 70, anos do, estádio 70 70 do Estádio Olímpico e homenagem ao Everaldo. É homenagem ao Everaldo. Olha lá. Meu só que. Deus não, mas olha só. Céu. Calma, calma. Parece Até... o Kiko do não Estádio. Não, calma, calma aí. Aí tem o que é a homenagem ao Everaldo? Em cima do logo, do, do distintivo monocromático, que eu não gosto. Eu Acho que tinha que ser todas as coisas do Grêmio. Mas é só um gosto meu. E aí tem uma estrela que tá. E, e isso também, velho. Essa questão da, das cores monocromáticas aí, não sei o quê. De fato, muita gente da torcida do esporte também detesta. Gosta de ver a logo do esporte padrão, velho. Vermelho e preto, o mascote ali amarelo, tudo certinho. Eu não sou um anti isso, não. Eu não tenho nada contra isso, não, de verdade. Por mim, a senha do Grêmio também ficou bonita. O logo em si, eu não, não achei que ficou feia, não. Mas tem uma galera que detesta isso. E aí eu respeito. Mas de fato, falar que foi uma homenagem a não sei quem, mentira, gente. Eles padronizaram tudo, foi copy-paste, pô, copiar e colaram. Só mudaram as cores, pô. Pelo amor de Deus. Falta de criatividade da Umbro, pô. tá na bandeira do Grêmio, que é uma estrela em homenagem ao Everaldo, né? A, é a estrela que está na México. bandeira do Grêmio, se ela inclusive é a estrela que tá do lado, né? Ela não é a que... estrela centralizada Não, não, ela, não é do ela, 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 claro, ela tá no lado. Tá do lado. Só que daí nós fomos ver, o Bruno deve ter ali outra, outros uniformes. A Umbro lançou todos, até o uniforme da Chapecoense tem a gola de marinheiro ali. Então, por favor, não brinquem com a nossa oh, inteligência, Benagate, né? Eu, Além eu... de ficar. O cara conseguir. A, a combinação de cores do Grêmio, com três cores, é uma das mais lindas do mundo. Olha, para o cara fazer uma camisa feia, tem que se esforçar. O, o, tá, vem, mas é. Só um pouquinho, desculpa, Baldar, só perguntar se você, Bagé. Tá. Tu estás me dizendo que essa camisa que o Grêmio está dizendo, que foi lançada em homenagem disso, a, a Umbro fez para outros clubes sim, no mesmo igual. modelo. Não, sim, toda tá tá igual. igual I, só que I, não, não, igual, a essa o Grêmio resolveu I, dizer igual. que é uma Umbro, sei lá quem. Disse que é uma homenagem é, ao site. aliás, o Inter lançou a terceira camiseta. Já, se tá o Bêmio puder botar também. Eu é também Cara, é eu isso. sou. Não é clubismo, é, tá? Eu acho a camisa do Grêmio uma das mais bonitas camisas do Brasil. Isso aí é horroroso. como é horror, Eu não tinha visto isso aí. Essa é, uma, essa é do Inter é a do Inter. É, do Inter homenagem ao centro do Brasil, As membranas. É uma homenagem às membranas. A camisa não é bonita, gente É, mas assim, mas o calção tá ruim ali, né? O calção não tá combinando. Tinha que ser um calção mais escuro. Mas a camisa eu acho bonita. Não, eu não acho. Eu não gostei muito dessa camisa do Inter, não. Mas, ok. Fica até meio estranho o símbolo, a logo do Inter aqui, o símbolo não dá nem para ver direito. Eu não gostei muito, não. Eu a camisa. Ah, aqui, assim, ó. Eu não ah. achei a camisa. E olha do que as camisas de Grêmio e Inter são bonitas, tá? Dá para fazer. Tem vários modelos belíssimos. Inter é bonita. É que a do Grêmio é muito feia. Não, mas vocês o que... entenderam, mas sabe o que A, que tipo, a camisa irrita? do Inter não é legal. O... É, do... não, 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 é legal. É é é é a, do isso, Grêmio... a do Grêmio, a do Grêmio... Eu... passou é do ponto. É que eu fiquei mais. Eu fiquei irritado. Porque cara, tu pegar essa camisa e dizer que é uma homenagem ao Everaldo, isso. já é uma homenagem isso. errada, tá feio. Segundo, todas as camisas da Umbro tão com aquela gola de marinheiro, então não foi, Aí, olha é. do tá, o Fluminense! Tá homenageando o Everaldo. Eu, eu, eu acho que o estádio tá que eu acho que o Bagé tá perfeito nisso. Cara, a camisa é feia? OK. Ser é feia é gosto. Mas já poderia ter achado bonita, eu acho feia, tu achar bonita, tá tudo certo. Quer sair comigo me convida pra jantar. Tá né? tudo certo. Engana. O problema é tu dizer que a camisa homenageia tem o razão. estádio e o Everaldo e a camisa é igual a dos outros. O cara da Chapecoense tem exatamente o mesmo modelo. Eu sei que a Umbro é e o as uniforme outras do Power Rangers, Pô, cara, se tu pelo pegar, pegar a do Fluminense, da Chapecoense, a do Grêmio, se tu pegar mais dois ali os... não não é melhor. É mesmo gente, é isso mesmo. E a Umbro fez outras camisas também no modelo internacional de outros clubes né da sul é, do, do futebol sul-americano. São iguais gente, os modelos são iguais, não muda nada. Isso é uma mentira. Que a ah, a Umbro está homenageando alguma coisa do esporte, a Umbro está homenageando alguma coisa do Grêmio. Mentira, copy paste, copy paste, copy paste, acabou. Um erro grande da ombro. Bom, é isso, gente. Eu vou deixar o link também do canal Debate Raiz, créditos é, aí pra ele, tá? O link vai estar fixado nos comentários na descrição também. Assistam lá, acompanhem um pouco mais o debate sobre isso aí. Eu não vou alongar tanto, porque eu nem tenho é, toda a liberdade para pegar um, um frame tão longo do canal deles lá. Abraço para todos vocês. Deixa o like aqui no vídeo, se inscreva no canal e ative as notificações. Tamo junto. Como é que vocês acharam sobre isso? Valeu.